Quarto príncipe do Império Kakin é um homem totalmente sombrio, com uma das auras mais macabras, ou se não a pior, de toda a história dos caçadores. Um vazio psicopata e lunático sem alma, não se importa os meios que tenha que se seguir para satisfazer a sua luxúria e ganância. Vemos em uma de suas aparições que ele adora colecionar partes humanas, desde troncos ou cabeças e até mesmo olhos escarlates. Todas as pessoas que possuíam os olhos do clã Kurta que Kurapika conseguiu recuperar tinham apenas um único olho em sua coleção. Porém, o que realmente é estranho é o fato de Tseridonihi ter a maior quantidade deles em sua posse. Um total de 10 olhos em amostra. Por mais influência com o mercado do submundo que o príncipe possa ter, conseguir uma quantidade dessas é algo surreal. A menos que Tseridonihi tenha o contato com os próprios fornecedores desta mercadoria rara que são as aranhas, a trupe fantasma. Quer saber qual a conexão de Tseridonihi e como ele é o principal mandante do extermínio do clã dos Olhos Escarlates? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Como sabemos, Tseridonihi é totalmente desumano e não se importa com a vida de ninguém que não seja sua própria. Vimos ele matar duas mulheres por puro capricho em uma de suas primeiras aparições, onde ceifou a vida delas sem nenhuma razão aparente, apenas por puro querer e vontade. O príncipe tem uma estranha obsessão em colecionar partes de corpos humanos, onde vimos em sua coleção pessoal diversas partes humanas dilaceradas em conservação dentro de vidros, bem parecidos com aqueles em laboratórios ou faculdades utilizados para estudo, porém nesse caso, ao invés de conhecimento, tem a finalidade de satisfazer a mente doentia e sanguinária de um homem por simples e macabro luxo. Podemos ver que Tseridonihi não é brincadeira, pois tem uma aura tão sinistra e perturbadora que inconscientemente invocou sua segunda besta de Nen, tão sinistra feito a sua primeira original, que vale a menção, é uma das coisas mais bizarras existentes no mundo dos caçadores. É inegável o fato que o quarto príncipe é um grande cliente do submundo e tem uma forte conexão e parceria com máfias de seu país, porém mesmo com tamanha influência, para alguém chegar e comprar tantos olhos escarlates assim de uma vez é surpreendente, pois vimos pessoas de mais alto escalão e grande renome em hierarquia conseguindo apenas um único olho. Isto dentro do arco de Yorkshin. Até mesmo a família Nostrade, com tamanha influência no crime naquela época, foi um tremendo sufoco conseguir somente uma amostra do olho escarlate. Não deve ser diferente para qualquer outro chefão do submundo ou da máfia, que por mais grande que seja a sua influência, ainda existem ordem e regras dentro da escuridão. Óbvio que existe o fato de Tseridonihi ter adquirido os olhos de pouco em pouco como um colecionador, mas conhecendo a ganância do príncipe, faz mais a cara dele conseguir o máximo de tudo de uma única vez. Tseridonihi não é um homem que espera, pois se nem mesmo o Nen ele quis aprender com calma, imagine quando o assunto é aumentar a sua coleção. A pergunta é, como o príncipe de Kakin conseguiu tal façanha de uma única vez? A resposta pode parecer simples, contato direto com os próprios fornecedores dos olhos escarlates. O clã Kurta já tinha fama por seus belíssimos olhos, as mais belas esferas vermelhas que emanam um lindo tom escarlate. E a fama se espalhava de pouco em pouco pelo submundo até chegar em um príncipe de um certo país. Conhecendo a personalidade maníaca de Tseridonihi, com certeza deve ter ficado obcecado por esses olhos. Ele pensou em como iria colocar as mãos neles para obter seu futuro maior tesouro de sua coleção. Com o passar dos anos, a fama das aranhas de serem grandes mercenários e ladrões da nova geração crescia cada vez mais. Como no mesmo caso dos Olhos Escarlates, a informação da existência de mercenários que topam derramar qualquer sangue por dinheiro, até mesmo massacrar um clã inteiro, chegou aos ouvidos do quarto príncipe de Kakin. Pois diferente dos Odiks que não matavam inocentes, a Genei Rodan, trupe fantasma, não se importava com isso e fazia qualquer tipo de trabalho baixo, contanto que sejam bem pagos e que haja uma grande vantagem em cima disso. Eles não topariam massacrar o clã inteiro se não tivesse 100% de certeza que poderiam vender os olhos escarlates por um alto preço. Faz total sentido que Tseridonihi seja o grande motivo das aranhas exterminarem todo o clã de Kurapika, pois o quarto príncipe era um grande interessado e estava disposto
propósito a financiar, pagando os mais altos preços para adquirir o máximo de olhos que o dinheiro de Kakin conseguisse pagar. E assim foi feito. As aranhas tiraram o clã Kurta do mapa, arrancando os olhos de cada um deles, tudo isso em nome de Seridonihi, vendendo ao quarto príncipe por um preço exorbitante e o restante vendendo e espalhando no mercado do submundo. Isso tudo faz total sentido, pois se encaixa perfeitamente na história. Togashi não precisaria reescrever ou repetir nada novamente, apenas iria inserir Seridonihi como o grande gatilho do fim do clã dos Olhos Escarlates. Sua mente doentia seria a principal razão para que Kurapika se corrompesse, faria Kurapika perceber que não somente as aranhas são seus inimigos, mas que o buraco é um pouco mais embaixo, que o verdadeiro chefe final de seu pesadelo seria aquele que iniciou tudo por detrás das sombras. Seridonihi, Rui Gohou, o verdadeiro mandante do extermínio mais horrível de todos os tempos no mundo dos caçadores. O mais interessante é que parece que Togashi planejou tudo desde sempre. Desde a primeira menção de Kakin dentro do começo do arco do continente escuro. Como se o motivo da existência de Kakin dentro da história fosse somente para trazer razão e história para Seridonihi. Fazer com que Kurapika e o quarto príncipe estivessem no mesmo local. Atualmente Kurapika não tem nenhum ódio pessoal contra o príncipe e apenas sabe que ele está de posse dos Olhos Escarlates. Porém, quando ambos se encontrarem, muito provavelmente quando o quarto príncipe vier para matar o príncipe Wobble, por algum motivo Kurapika possa se deixar levar e revele seus Olhos Escarlates. E neste momento Seridonihi também se revele como o verdadeiro vilão de seu passado e não somente as aranhas em si. Kurapika e Seridonihi são os completos opostos. Enquanto das correntes tem um forte senso de justiça, o maníaco príncipe é um dos piores seres humanos que já conhecemos na obra. E com certeza Kurapika fará de tudo para impedir que Seridonihi vença a guerra de sucessão, pois ao descobrir toda a verdade do mandante da morte de seu clã, perceberia que ele não é a única vítima da mente doentia do príncipe, e sim o mundo inteiro estaria em perigo se esse insano homem conseguisse todo o poder que deseja. Uma das coisas que podem ser a fagulha para algo maior em tudo isso, pode cegar completamente Kurapika, é que na sala do quarto príncipe podemos ver uma cabeça junto dos Olhos Escarlates. E no início do mangá, quando Kurapika estava na mansão Nostrade, os Olhos Escarlates foram descritos como mais valiosos quando junto da cabeça. E infelizmente para Kurapika, essa cabeça se assemelha muito com Pyro, o melhor amigo de infância de Kurapika e uma das vítimas do massacre do clã Kurta. E para piorar ainda mais, o rosto dentro da besta Nen de Seridonihi lembra vagamente o rosto de Pyro. Também esse rosto pode ser de uma das mulheres vítimas do príncipe, mas é inegável a semelhança entre Pyro, a cabeça na sala e a cabeça dentro da besta de Nen. Quando Kurapika segura uma foto do príncipe de Seridonihi que tem os últimos olhos escarlates em sua posse, ele pensa em Pyro novamente e diz que embora sua jornada possa finalmente começar, ele não tem uma casa para onde voltar e ninguém para recebê-lo de volta. E dado esse monólogo de Kurapika, ele dá a entender que os olhos de Pyro fazem parte da coleção do quarto príncipe. E se ele achar esses olhos junto da cabeça de seu amigo, ainda mais presa a uma besta monstruosa, Kurapika ficará arrasado com a cena, em choque. Ele já viveu o pesadelo de perder seu clã, e agora viveria o verdadeiro terror de Seridonihi. E é isso, meus amigos. Vocês acham que a cabeça atrás do quarto príncipe pode ser a de Pyro? Mais ainda, ela se encontra agora dentro da sua besta de Nen. Imaginem o choque de Kurapika ao presenciar tal fato. A besta surgindo e revelando a cabeça de seu amigo dentro dela. Seria simplesmente surreal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, se divertido. Se você gostou, então deixe um like. Até a próxima. Valeu por assistirem. Fui.